Eu adoro um look monocromático, todo mundo sabe. Claro que para completar todo esse verde, ó, que vai do sapato ao blazer, eu estou com um óculos que é lançamento da Ray-Ban, fábrica dos óculos, né? Isso aí. Chegaram muitos lançamentos da Ray-Ban, não é? Esse teu também é lançamento, não é? Esse é unissex também. Esse é unissex. Deixa eu experimentar, Gustavo. Olhem que óculos lindo. Que espelhado, óculos maravilhoso, é... né? Não, e ele não é fechado, ele é um espelhado... Tu vê que ele é um degradê, que tu consegue enxergar, não é, Gustavo? Aqui, ó, gente, pra quem acompanhou os desfiles agora do Fashion Week, Paris Fashion Week, Milão Fashion Week, só deu óculos bordô. E claro que a fábrica dos óculos já tem, eles vieram, assim, menores, retangulares, foi o que se viu nos desfiles, né? Tu notou que a tua unha é bordô também? Pois é, claro, é uma coisa, e olha, isso é coisa de sintonia, porque a gente não combinou nada. É telepatia já. Telepatia. Isso já é telepatia. E, gente, e aqui, agora que eu mostrei os solares pra vocês, eu quero dizer para vocês que, infelizmente, terminou a promoção de 50%. Quem aproveitou, aproveitou. Quem não aproveitou, perdeu. Mas temos uma notícia boa. Não é? Você pode comprar, mediante a sua identidade, o seu óculos de receituário ou o seu óculos solar com o desconto a metade da sua idade. Metade da idade, é o desconto. Legal isso, legal, né? Então se a pessoa tem lá seus 70, 50, o que for, a metade... Né? Metade, ela ganha de desconto. E vai esse parcelar. Desconto, ela vai poder fazer parcelado nas 10 vezes. Não precisa ser só à vista, como todo mundo faz. Fábrica dos óculos nunca deixa ninguém na mão. Nunca, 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 nunca. Tanto em condições, quanto em promoções, tá? Atendimento, que o atendimento é impecável. Nós somos atendidos só por profissionais que são técnicos em ótica. E lá a gente encontra as melhores marcas e sempre com o melhor preço. Melhor preço. Vocês sempre procuram fazer o melhor preço, não é, Gustavo? Aqui, ó, gente, eu vou mostrar pra vocês algumas dessas joinhas, porque pra mim são joinhas, porque são lindos. Esse aqui é o Club Master da Ray-Ban, que veio repaginado. Olhem como ele tá lindo em óculos. E agora ele veio fininho, né, cara? Sim. Ele era um pouquinho mais... Mais grosso, ele era, né? Mais... Olha aqui, ó. E o material de metal também, ó, mudou, né? Essa bandeja aqui é toda Ray-Ban? Toda Ray-Ban. Eu sou suspeita, porque eu sempre falo que eu amo Ray-Ban. É pros meninos, né, cara? Ah, mas pode ser também para mulheres. Tu viu que é um aço escovado, né? Lindo. Não, e é impressionante. Eu tava remexendo na minha caixa de fotos, sabe? E encontrei vários exemplares da Ray-Ban, porque eu sempre fui cliente Ray-Ban. E a gente fica triste que não guardou, porque todos eles estão super atuais. É. E essa é uma qualidade. Ficou? É. Ó. É uma cor bem diferente. Sim, e discreta ao mesmo tempo. Uhum. A gente vê que a Ray-Ban é atemporal, ele não sai de moda nunca e é de uma qualidade, assim, excepcional, né? Eles vieram assim, né, cara? Uhum. Vieram cinza com vermelho para dar um toquezinho diferente. Sim, né? Mais divertido, uhum, não é? Eu queria que tu experimentasse esse aqui, ó. Esse aqui é um dos primeiros que a Ray-Ban tá fazendo agora, estilo gatinho. Eles não, eles são mais tradicionais, né? Ó. Mas olha que bonito. Lindo, né? E sabia que o óculos de grau nunca teve tão em alta, não é? Na moda. Até pra gente fazer, assim, um charme. 100 grau, usando pra fazer parte do estilo. A gente faz muito lá, né? É? Sim. Ó. É um mais bonito do que o outro. Esse aqui, ó. Lindo, muito lindo, uma Gustavo. Peça assim que acertado. Ué, como eu estou de verde, vamos colocar um verde. Esse aqui? Deixa eu botar esse verde aqui. Tá, eu boto esse pra gente finalizar. Então, assim, ó, a boa notícia é verde essa. Verde esperança. Precisamos. Precisamos. A boa notícia é essa. Você pode comprar qualquer exemplar de óculos, seja solar ou de receituário, um desconto. Metade da sua idade. É isso? Idade, isso tem que vir com a carteira de identidade, isso é super importante. Tá? Se você não puder ir até a loja que fica ali na Berlim, de encontro com a Nova York, você pode também chamar
a fábrica dos óculos domiciliar, que com certeza lá vai ter os óculos dos seus sonhos, que cabe no seu bolso, porque lá você faz em até 10 vezes. Sim. E a fábrica dos óculos sempre tem os melhores preços.